only Brazil 1 and 2. When you get back in here, I have a lot of jobs to do for you. Galera, chegamos no ketch. Enfim, já tem trabalho pra fazer aí. E pior, vocês não sabem, tá frio pra dedéu. Pá, dedéu, ó. Thank you.
mista, tá nevando aí, mano. Nevando! Primeira neve? Primeira neve da minha vida. Olha essas ondas! Quarenta e dois nós. Edward Point, which is the first little settlement as you come into the cove. Over. Okay, we'll come alongside the jetty at King Edward Point. We can tie alongside it, so we'll start.